quinta-feira, dia 29. Vocês viram aí, né, que eu comecei quinta-feira passada a trabalhar e depois eu não registrei mais nada, assim, porque, não tem muito, assim, o que mostrar, né? No serviço eu não posso gravar e eu começo a falar também, aí eu me empolgo, né? Tô aqui, olha, com a cara briosa de suor. Então, tô saindo agora do serviço. Vocês viram aí um pouquinho dos meus treinos durante a semana, né? Um pouquinho, assim, algumas comidinhas. E vou tentar registrar pra vocês aí meu final de semana, o que eu vou fazer e tal, né? Domingo vai ter a festa junina da escola Sonho de Criança, da crechinha, né? Da onde o Luca vai. E eu tô muito afim de comer de tudo um pouco. Vou me permitir comer, mano. Nossa, vontade de comer um pastelzinho. Só que aí me chamaram pra fazer arubaito, né? Ai, deixa eu parar aqui. Arubaito, como é que fala em português? Tipo um bico, né? Da revista Alternativa. Essa revista é daqui da comunidade brasileira, aqui no Japão, né? E aí a Alternativa me chamou pra estar lá representando a revista, né? Entregando as revistas pra galera lá. Aqui no Japão a gente não tem muito. Tipo, a gente conhece as pessoas assim, mas não se encontra muito, né? Cada um tem uma rotina assim diferente, né? Meio complicado de estar se encontrando e tal. Poucos conseguem manter isso. Então, quando tem evento assim, o pessoal se junta, né? E é muito gostoso ver o pessoal conversando, rindo, a harmonia que tem, né? Com as pessoas assim, eu gosto muito. E é isso, galera. Aí eu vou mostrando pra vocês, tá? Hoje eu vou chegar em casa agora, eu vou tomar um café e aí vou esperar o dia que chegar pra mim treinar. Hoje eu quero treinar braço, porque quarta-feira eu treinei perna e eu tô dolorida até agora. Pegou muito a parte de trás da coxa, né? Os exercícios que eu fiz. E ontem eu não consegui fazer nada. De tanta dor, de muita dor mesmo. Mas assim, não é aquela dor de que machucou, que bateu, sabe? A gente sente que é dor no músculo, né? Como eu falo, eu tô fazendo, mas a execução do negócio não tá 100%, né? Eu vou tentando aí, mas a gente tem que tomar cuidado, né? Pra não se machucar e tal. Então é isso. Já falei demais. Até mais. Bom dia, turma! Tudo certo? Então tá bom. Eu resolvi pintar o cabelo. Ó. Tava muito vermelho, muito laranja, né? Eu tinha pintado de vermelho. E aí ele começou a desbotar. Desbotou muito rápido. Aí eu comprei esta tinta aqui, ó. Bom, então hoje é sábado, dia 30. Agora é 9:30. Eu acordei cedo, mas aí eu fiquei respondendo. Acordei, acho que era 6:30, 7 horas. Mas aí eu fiquei respondendo a turma, né? Da página, do YouTube também. E eu esqueço, às vezes, de responder os pessoal, assim, alguns pessoal do Instagram, né? Às vezes eu vou ver lá, já tem comentário, assim, de 2, 3 dias. Aí eu corro pra responder. Então, eu já tava respondendo, né, umas pessoas, fazendo umas publicaçõezinhas aí, editando um pouquinho do vídeo. E aí agora eu resolvi pintar meu cabelo, né? Vou esperar aqui, eu vou tomar um café, que eu estou com muita fome. E vou dar uma arrumada aqui, porque olha, gente, a zona que tá. Tipo, a gente tem o ar-condicionado só aqui na cozinha, aqui, né? Nos quartos não tem. Então, como tá muito quente, a gente não aguenta ficar no quarto. E o ar daqui não chega lá. Então, à noite a gente maloca tudo aqui, dorme tudo aqui, né? No chão, tudo junto, misturado. Certo? Depois eu mostro o resultado do cabelo, tá bom? Então, beijos.
Aperta. Aperta esse. Aqui, ó. Aperta. Aperta esse. Esse aqui. Ih, acertou. Acertou. Hello, voltei. E ó, pintei o cabelo, olha. É castanho. Ah, no sol dá pra ver assim, tem umas partes que tá meio vermelhada. Acho que não pegou muito bem, mas assim, em vista da cor que tava, tá ótimo. E aí, gente, eu fiz uma hidratação assim rapidinha, né? Eu passei aquele Morte Súbita e deixei 15 minutinhos. E aí eu já enxaguei, tá? Ah, depois eu peguei, já fiz a fitagem, né? Com o creme. Aí o creme que eu tô usando é esse aqui, tá? Ó, da seda. Da Kerforce, né? E aí eu tinha um restinho desse aqui ainda, ó. E eu passei ele. Eu tô querendo comprar ele de novo, mas esperar sobrar uma graninha, né? Que, se não me engano, era 3.500. Eu comprei para cabelos cacheados, tem um cheirinho muito bom. Então eu misturei um pouco dos dois e passei. Fiz a fitagem, né? E se vocês verem, ó, eu deixei ele secar, né? E ele tá durinho, ó, por causa do creme, né? A gente passa muito creme e ele fica então assim durinho. Tudo bem, querida? Aí, o que que eu vou fazer agora para soltar os cachos, né? Eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Eu acho que você está do lado errado da cidade. Tá? De baixo para cima. É, isso vai tirar esse aspecto durinho do cabelo, né? Já que secou o creme. E vai soltar um pouco os cachos, tá? Aí, você quer aí uns cachos bem soltinho, macio? Você tem que fazer esse movimento aqui, ó. Tá? Primeiro você faz a fitagem, aí você espera secar e vai ficar durinho. E depois é só fazer esse movimento que vai soltar todos os cachos e o cabelo vai ficar bem maciozinho. Ah, antes eu não gostava muito porque dá um pouco de volume no cabelo e eu tinha vergonha, né? Mas agora. Já acostumei, até gosto. Quando ele tá meio sem volume, assim, eu acho estranho. Eu preciso achar umas fotos minhas de como eu usava o cabelo antigamente, antes de ter essa moda aí de progressiva, né? Essas coisas. Nossa, é de chorar. Quando eu achar, eu vou mostrar pra vocês essas fotos. Ou eu amarrava assim, né? Prendia tudo assim pra trás e puxava dois fiozinhos aqui, ó. Ficava assim, aquele cachinho. Eu achava que tava bacana, né? Eu gosto de tirar ele bem assim do couro. Esse movimento, né? Porque como ele vai ficar soltinho, aí tipo aqui na, como não tá grudado aqui, então pro lado que eu jogar, ó, ele vai ficar. Tá vendo como que ele já tá jogando diferente? Com essa massaginha, ó. Com esse movimento aqui. Ele tira tudo aquele durinho do creme e solta todos os cachos. Ó. Os cachos ficam bem soltinhos. Como eu pintei hoje, né? E eu não sei, eu acredito que tem amônia, essas coisas, eu não sei, as químicas que vai nessas tintas. Então ele tira um pouco da definição assim que tava, ele tava mais definido, né, meu cabelo. Mas é nada que com muita hidrataçãozinha aí não resolva. Mas ele tira um pouquinho a definição, mas daí jogo, sem problemas. Durante a semana eu vou fazendo umas hidrataçõezinhas aí. E olha, eu até que gostei dessa tinta, hein? Tinta japonesa. Ó. Que tal? Viu como que ele já tá jogando diferente? Ó. Não tá duro, ó. Viu? Tirou tudo aquele durinho e o cabelo fica bem macio, fica com jogada, né? Assim, lixo.
Você pode jogar pra cá, pode jogar pra lá, Valeu a pena ter passado pela transição. Acho que minha transição durou mais ou menos um ano. Um ano e pouquinho, porque assim, já fazia um tempo que eu já não tava alisando, né? E é assim, gente, eu alisava, aí passava uns 3, 4 meses, tipo, quando eu transpirava muito, assim, que nem agora é época de verão. Meu, aqui começava a ficar ruim, aí aqui ficava mais ou menos e aqui ficava liso. Tipo, não sabia se o cabelo queria enrolar, se o cabelo queria ficar liso. É, ficava muito estranho, eu achava muito feio, parecia que tava com cabeção, assim, sabe? Aí eu falei, ah, não. E aí eu comecei a ver muitas meninas, né, assumindo os cachos e tal. Eu falei, meu, também vou fazer, porque cansei, não quero mais fazer progressiva. E aí logo em seguida eu engravidei. Então eu falei, bom, agora não tem mesmo como eu fazer nada, né, durante a gravidez, assim. Aí fui ficando, e o meu marido me incentivando, não, deixa com os cachos, fica tão bonito e tal, faz assim, faz assado. Ele comprava uns cremes, comprava, me incentivava a comprar os shampoos, os condicionador que o povo tava usando e tal, né? Aí eu fui pegando gosto, e agora, gente, eu amo demais meu cabelo. Nossa, como eu me arrependo de ter alisado. Olha. Tá? E é isso. Aí ele ficou com um pouquinho de volume, né? E tá bem soltinho, ó. Eu posso jogar pra tudo que é lado que eu quiser. Tirar tudo que eu gosto de mim. Tcham. E agora eu vou preparar alguma coisa pra mim comer. E aí eu volto com o que é no teste. Tcham. Aí eu fiz um negócio rapidinho aqui. É um ovinho frito, né? A gema é meio molinha, eu gosto da gema um pouco mole. É... como que é o nome disso aqui? Mandioquinha. Mandioquinha e essa misturinha aqui, ó. O Diego fez ontem. É carnezinha assim de porco, filezinho de porco, né? Refogadinho com vagem, milho. E esse vai ser o meu almoço. In the ATL, that's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. Homem, me desculpe, mas eu não consegui registrar nada na academia. Eu tava aqui de tarde deitada e minha mana chamou pra ir pra academia, né? Tava com muita preguiça. Falei, ah, será que eu vou? Será que eu não vou? Será que eu vou? Será que eu não vou? Falei, ah, eu vou. Faz tempo que eu não ia. Que é esse menino pelado? Ah, peladão. Tá calor, né, bebê? Tá calor, né? Ele não gosta de ficar de roupa, não. Se põe, ele tira. Arranca tudo. Então, ela me chamou pra ir, a gente tinha meio combinado de ir, né? Mas aí eu falei, hoje eu fiz tanta coisa, eu falei, ai, acho que eu não vou não, vou ficar aqui. Ah, mas aí acabei indo, né? Ela me chamou, ela, vamos lá. Eu falei, sério, você tá muito afim de ir, muito mesmo? Ela, ai, eu tô, vamos. Eu falei, então tá. Aí a gente foi, malhamos lá um pouquinho, eu não consegui tirar foto, nem filmar. Também não fiz muita coisa, assim, acho que eu malhei uma horinha só. Fiz um pouco assim de perna, porque braço eu fiz ontem, né? E costas, fiz bastante. Eu fui lá, registrei tudo, né? E aí eu vou mostrar pra vocês aí em foto, tá? Bom, então, vocês viram aí, cheguei na meta. Que eu queria era 60 quilos. Na verdade, eu queria assim entre 58 e 60, mas eu acho que 58 vai ficar muito magra. Não sei, né? O Diego já tá falando que já tá ótimo assim, 60 quilos. E aí, agora é manter, né? E malhar pra arigatô, tá me dando bichinho, e malhar pra definir, né? Eu quero que define. Defina mais, né, os músculos e tal, e dá uma crescida, assim, porque eu tô achando que minhas pernas afinou demais, né, a bundinha também tá murchinha ainda, apesar de tá mais redondinha, mais modelada, né,
ainda tem que endurecer. O braço também diminuiu, mas ainda tem flacidez, ó. Tá vendo? Dá tchau. Eu não posso dar tchau, não. Ainda tem flacidez. Então, agora é malhar pra dar uma tonificada, né? Ah, não sei, né, se mais pra frente daqui uns... vou ter que precisar tomar algum... como é que é o nome? Proteína, né? Eu acredito que sim, porque é isso que ajuda a crescer músculo, alguma coisa assim. Até agora eu não tomei nada, nada disso, nada de proteína, nada de vitamina, nada de termogênico, nada de nada assim. Mas eu acho que agora eu vou precisar, porque eu quero definir e dar uma encorpada mais assim, né? Eu não sei como que funciona e tal, mas eu tô pensando em começar a tomar pra ajudar, né? Já que eu tô treinando todo dia, então tem um desgaste, né? Um desgaste grande, assim, e falo que isso aí repõe e tal, os negócios, as fibras, não sei das quantas. Bebê, você vai cair. Olha. Senta. Então é isso, é... vamos ver aí, mas assim, querer eu quero, né? Mas me falta tempo, porque tipo, acho que depende, tem site que é 8, 9 mil, né? De repente acha mais barato, mas pra mim ainda tá gastando assim dinheiro com essas coisas, ainda tá meio complicado. Mas a situação vai melhorar, em nome de Jesus, e aí logo vou estar podendo comprar essas coisas, assim, né? Pra dar uma melhorada. Eu pensei também em tomar colágeno, que falam que é bom, né? Aqui no Japão encontra, assim, muito fácil, assim, nas farmácias e tal. Tem lá de gelatina, né, pra tomar, tem comprimido, tem... E aí eu queria saber se é bom tá tomando, não sei, vou estar pesquisando com alguém, perguntando pra alguém que entenda sobre isso, né? E é isso, gente, eu tô bem feliz, consegui chegar na minha meta e não vou parar, né? Já falei que é uma coisa que eu vou levar pra vida toda e a gente sempre tem que tá melhorando, né? Consegui emagrecer, então agora vem a outra etapa, que é definir e dar uma encorpada. Aí tem que tomar as proteínas, eu acho que vai ter que tomar. Eu acho que não tem como o músculo crescer assim sem tomar nada, né? Não sei. Só com a alimentação, será que tem como? Não sei. Eu sei que isso aqui fica parecendo a ponta desse brinco. Não é catota, tá, gente? Eu já falei pra vocês. Mas tá me incomodando, porque aí eu viro, aí eu fico falando, né? Aí ele vira aqui pra frente, fica aqui pra frente. Ai, precisa achar, preciso comprar outro piercing. Então, desculpa, eu não consegui registrar lá na academia, mas vocês viram a foto do peso e tal, porcentagem de gordura. No início eu tava bem preocupada com esse negócio de porcentagem, até conversei com uma nutricionista e tal. Ela se propôs a estar me acompanhando online, né? Mas assim, com uma boa alimentação e o exercício físico, né? Eu foquei muito mais ainda assim na alimentação. Falei, não, vou fazer bem certinho. E deu resultado, tá? Então, é isso, gente. Vamos, a gente vai jantar daqui a pouco. O Diego fez macarrão. E aí, nós vamos dormir, porque amanhã tem que acordar cedo, porque amanhã eu tenho o arubaito lá. Que eu falei pra vocês que eu tenho que fazer. Olha, gente. Cabe duas.